Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao canal. No vídeo de hoje, nós iremos prestar uma homenagem ao ator Paulo José. Vamos relembrar os seus últimos trabalhos. Bora lá pro vídeo? E pessoal, não se esqueçam de se inscrever no canal e também de deixar o seu like. Tchau!